passou segunda-feira, o presidente, e aí, mano? Eu falei, e aí? Você que sabe, você que vai dizer. Falou, já conversei. Você que vai dizer, manda o Evaristo embora. Já conversei com o Evaristo, ele vai te pedir desculpa. Eu falei, ele que vai pedir desculpa. Caralho. Tinha muita moral, né, velho? Que moral do caralho, mano. O cara chegou dando tiro, deu um soco no técnico. Me desculpa. Me desculpa. A próxima vez pode chegar dando tiro aí. Fica aí, à vontade. Treino na... Aí eu falei, ó, hoje é segunda-feira, no... o time tá de folga, amanhã eu volto a treinar na terça. Aí eu voltei na terça e teve uma reunião, não sei se você tava. Nesse... Não, tava, a gente foi embora pro Kuwait, pô. Ah, você tinha ido pro Kuwait, é. Aí lado, teve a reunião, aí o Evaristo falou, oh, mano, pô, esquece isso aí, foi tudo um mal entendido. É, Evaristo, é isso mesmo, foi mal entendido, deu um abraço aqui, deu um abraço nele. E ele foi embora, mas mim. Eu já pedi desculpas a ele, 10 vezes, toda vez que eu encontro ele, porque, na verdade, isso não se faz, mano. Eu fui muito mal. Eu confesso que eu fui mal. Mas você subiu a cabeça, o sangue subiu aí, passou. Eu fui muito mal, fui muito mal. Foi meu treinador no Corinthians, né? Foi treinador nosso no Corinthians, né? Aí ele contava piada pra caralho, né? Piada, pá. Começava o treino, antes do treino, uma hora de piada. O Rincón ficava puto, mas o Gamarra, os caras tudo puto, né? E eu, kkkk, Edilson dava risada do Marcelinho, então ele era do lado do meu, do Edilson e do Marcelinho. É. E era contra os caras, né? Aí um dia eu cheguei no treino, eu falei assim, professor, posso contar uma piada? Aí ele, cariocão arrastado, né? Aí, Vampeta, conta tua piada de merda aí, mano. Conta tua piada. Conta aí tua piada de merda, Vampeta. Eu falei, beleza, professor. Piada de merda, eu vou foder esse velho. Os caras tudo sentado, né? Todo mundo sentado no chão, ele aqui, né? Em pé, bola na mão, todo mundo sentado. Ô, professor, deixa eu te falar um negócio, ó. O cara é mudo, o mudo não tem relógio e quer saber as horas. Como é que o mudo faz pra saber as horas? Pô, puta que pariu, que piada de merda do caralho. O mudo faz assim, ó. O mundo não tem relógio, quer saber as horas. O mundo... Tá bom, professor. E um cego pra pedir tesoura? Como é que o cego faz? Porra, o cego faz assim, ó. Fechou o olho e fez assim, ó. Aí eu falei, não, professor, o cego fala, me dá uma tesoura. E ele riu? Porra, eu que é o grupo todo, cara. Fudi ele, foi todo mundo. Ele, piada de merda. Aí induzi ele, né? Digo, como aí, é o mundo? Ele muda assim. Mas teve a volta. Aí o cego, ele falou assim, o cego é assim, ó. Teve a volta. Eu falei, teve não, a volta. O cego fala, me dá uma tesoura, ele, cara. Ele guardou mal. Ele guardou a parada. Eu lembro, a volta. Tamo na, porra, guardou, porra, e com que na ele gostava. Cara, todo mundo, porra, gozou. E ele gostava, ele ficou puto comigo, né? É. Passa aí, vem Corinthians e Palmeiras, né? E normalmente eu marcava o Zinho. Eu marcava o Zinho e o Rincón marcava o Alex. Aí estamos na pré-eleção, ele... Cadê o Baiano? Eu digo, ih, vai mandar eu marcar o Alex, quer ver? Tá puto comigo por causa da piada, né? Aí, naquela merda daquela Bahia... merda da Bahia, eu falei... Na pré-eleção ele falou assim... Que ele foi campeão brasileiro no Bahia. E esse time aí que eu falo que o Bobo foi melhor, é que ele não gosta. Campeão brasileiro do Bahia. Naquela merda daquela Bahia, acordava 6 da manhã, morava lá na Barra, ia pro treino, naquela praia bonita, um mazão. Quando eu voltava 11 horas, parecia que tinha passado um asfalto na praia, de tanto preto. Eu falei, opa, aí, opa, esse hoje ele tá fodido. Fale pros seus companheiros, o que é isso aqui lá na Bahia? Esse gesto, né? Quando a gente quer arrumar uma confusão na Bahia, não precisa nem xingar. Se eu olhar pra você e falar, isso aqui eu tô tomando você tomar no cu, quero confusão com você. Mas caralho. Só no sinal. Só no sinal. Não precisa falar nada, só chegar aqui e fazer isso, ó. Aí ele falou, o que é isso aqui lá na Bahia? Eu falei, isso é um cu. Ele falou, só se for o seu, porque o meu é assim. Eu peguei ele. Uau, tomara, o Corinthians e Palmeiras que o cara tá falando, e como assim, como vamos ganhar? Como vamos? Ficou puto. Teve um Ricora brava, né? Ele bateu o Uau. Se lembra aquela que a gente fez com ele? Ele morava no mesmo flat da gente. Aí ele chegava na recepção e perguntava, cadê o Ibaiano? As meninas, Ibaiano, não tô aí não. Ibaiano já saiu. Esse Ibaiano me fode. Vai direto pro treino. Vai direto pro treino, não sei o que. Aí teve um dia que ele... Vocês estão de carro? Falei, estamos. Vou dar carona. Vou dar uma carona aí. Aí eu falei, você vai lá, vamos lá pro flat. Aí o Vampeta tava com a BMW. Eu falei, aí ele falou, dá uma carona até o flat lá. A gente mora junto, vamos todo mundo. Vai pro flat, vamos.
Aí eu cheguei pro Vampeta e falei, Vampeta, vou matar esse velho. Na hora que você virar ali o Corinthians, que pegar a marginal, você vai meter 200, 300. Vem aí, acelera. E vamos foder com esse velho. Vamos foder com esse velho. Foi verdade mesmo. Vamos foder com esse velho. Verdade. Aí, mano, entra aí, Evaristo, vai na frente. Eu vou no fundo hoje. Vá na frente, que você tem mais moral, é o treinador do time, pô. Vá na frente, eu vou aqui no fundo. Aí o Vampeta saiu ali do Corinthians, pá, pegou o viaduto ali, e quando o Vampeta desceu a marginal, eu falei, agora! Cantei aquela música, é agora! Não sei o que, o Vampeta aí acelerou, tô vendo o velho se segurando aqui. Mano, o velho se segurando, se segurando. Eu falei, acelera! Ele falou, ai, tô sendo a morrer! Vem aí, ué. Mano, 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 Vampeta, porra, ele falava. Ele chegou pra mim assim e falou: isso é uma BMW 330, né? Eu tô na 330, cara. Ele chegou pra mim assim depois: porra, você não tá rico? Aí eu falei: não. E porque eu sou rico, não tenho um carro desse, ele mandou morrer. Mano, quando a gente chegou na porta do flat, que parou, que o carro deu aquela... O velho fez... Mano, você não tava nessa aqui. Vocês correm assim. Vocês correm assim. Nunca mais ele pega carona com a gente. Nunca mais. Porra. Aí eu tenho um livro que eu lancei, né? Memória do Velho Vamp, com o Celso Unzetti lá, né? O cara chegou pra mim... compre um livro. O cara chegou pra mim assim e falou assim, pô, Vamp, você viu o Marcos Goleiro lançou um livro... E as maiores histórias são as suas dentro do livro. Olha, sério? Porra, lança o livro aí, a editora Leia, pá, lançou o livro, beleza. Aí comecei a contar um monte de história, né? No livro tá lá um monte, essa história toda. Aí comecei a fazer stand-up, fazer um monte de coisa, né? Foi do Brasil todo. Aí a última minha, né? Aí eu tô... E isso o pessoal começou a mandar, o pessoal manda um monte de história, né? Cafu tem a Fundação Cafu. E no final do ano o Cafu deu um jantar pros colaboradores, as pessoas que ajudam na fundação, né? E aí tá lá, Brahma, Ambev, né? Brahma, Cassiste, Bradesco, isso no... Os patrocinadores. Os patrocinadores, tudo lá em Alphaville, lá na Rio Negro, lá no Bar Brahma. E Cafu me convida, né? Convida uma galera pra ir pro jantar e um leilão. Chego lá no jantar, pá, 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 pá. E até o leilão, o Cafu fala assim, ó. E isso tá aí, o Marco Assunção, Juninho, Edmilson, Bruno Marrone, Jean Giovão, a galera, um monte de artista. Aí o Cafu falou assim, ó. Eu quero que Vampeta e Denilson venham ao palco me ajudar pra fazer o leilão. Eu já de fogo, subi no palco, né? Ó, vamos leilão o quê? Qual é o leilão? Ó, um quadro do Parreira, a camisa do Edmilson, campeão da... com Barcelona, camisa do Belete, campeão da Liga dos Campeões, camisa do Juninho Paulista, campeão da Libertadores, camisa do Marco Assunção, andar com aquela Amanda Fragoso, aquela bonitona já pra lá, de Ferrari, e as mesas tudo pra dar o leilão. Vamos começar o leilão, camisa do Juninho campeão da Libertadores. Quem vai dar o primeiro remate? Eu de fogo, digo, eu vou dar logo. Eu digo, eu dou o primeiro remate. Você, eu digo, o São Paulo nunca me fez mal. Então eu dou 25 mil reais na camisa. Eita. Cafu falou quanto? Eu digo, 25 mil. Porque eu tô achando que vem 25 e 100. 25 e 200 pra ajudar a fundação, né? 25 mil pra perder a camisa do São Paulo? 25. Pô, do Juninho, meu parceiro, campeão do mundo. Vale até mais, Cafu. 25, vou começar com 25. Quem dá mais? Aí as mesas começou a olhar. Porra, todo mundo olhando, meu pé começou a suar, eu digo, fudeu. A mão suar, Assunção Veloso, o cara falava assim mesmo, Dedinho, só quer fazer graça, ó. Vou tomar no cu. 25 mil. Alguém dá mais do que 25 mil olhando pra todas as mesas, olhava pra mim, do Bradesco, os caras faziam só assim, ó. Olhava pra aqui, ó, pra Brahma, pra Ambé. Fudeu. Doliua! Dole duas. E você como? Suando como a porra. Falei, fudeu o pé. Dole três. A camisa é do Vampeta. A cachaça curou na hora. Eu tava brincando. Não, olha só. Aí vai as outras coisas, né? E o leilão, as coisas eram 1.500. Cara, mano, você lançou 25, não, mano. Não, a camisa da Edmilson, que ainda mais.
Porque quando a Ambev manda, não manda o dono, né? Manda funcionário pra representar, né? O cara vai chegar lá e... Pô, as empresas tudo... Pô, terminou. Tudo 1.500, 1.800. Andar com a Amanda Fregoso, R$800, andar de Ferrari. Termina lá, Leão. Eu vou descendo, vem a secretária do Cafu. Vai pagar como? Eu falei, ó, vou logo avisar pra você. Que eu fiz essa porra de 25 pra ajudar a fundação. Eu sei que o Cafu sofre pra caramba. Todo mundo aí. Pior de Irene. Ô, Vampeta. Dá 5 cheques de 5. Digo, o quê? Se eu der 5 cheques de 5, eu vou morar dentro dessa fundação. Ou eu vou trazer 10 baianos lá da Bahia pra ficar lá dentro. Fala, Vampeta. Vai, aí, você tem condição. Ninguém tem condição, caralho. Olha, porra de mano. Porra de mano. 25 mil numa camiseta. Mãe de criança, come, bebe aí, também. Tá todo mundo dando a porra toda aí. Você quer tomar meu 25? Aí, Cafu, vem lá, vem o capitão. Aí, Cafu, tá tendo aqui um impasse aqui, vamos fazer um acordo mexicano. Você pega a sua arma, pega a minha. Cafu, tá bom então você vai 3 eventos pra mim, não precisa pagar nada. Aí tá bom, aí eu... Você é da FIFA, você viaja o mundo todo. Os caras falavam assim mesmo pra mim, disse, quer fazer graça, ó. Se fudeu. Mano. Outra, 25 mil. Outra foi o índio lateral. Você tava antes de eu concentrar com você, que depois ficou 4 aí você. Daí o índio. Chegou no Corinthians. Tá eu, índio. E aí, pô. O Parque São Jorge lá tinha uma agência, né? A gente recebia pelo banco, pelo Bradesco. Aí a gerente tomou na concentração, vem a gerente. O nome dele é José Sátio, né? Do índio lateral direito. Ô, seu José Sátio, sua conta tá negativa. O índio falou, você tá de brincadeira, gerente. O quê? A gente fala, ele fala, só o quê? Só o mesmo, eu tô aqui escutando. Tá negativo, seu José, tem que cobrir. Ele falou, cobrir o quê? Você tá louco, gerente. Tá negativo. A gente disse, tá, não tá, gerente tá. Ele falou, não tá, quer ver que não tá? Foi lá na sacola, na bolsa dele, do da concentração, pegou a carteira e abriu o talão de cheque, tinha 5 folhas. Ele falou, como é que tá negativo, seu José? 5 folhas. Eu achava que acabava o dinheiro, não acabava. Nossa, mano. Eu falei, o que vocês fizeram? Foram dar um talão de cheque pra um índio, cara. É. Pô, era cada resenha do meu caralho. Deus. Mano, que pariu. Essa do Cafu até eu nunca mais. Aí o Juninho, toma a camisa. Eu falei, não gosto do São Paulo, irmão. Não quero a camisa, não. Não, você leilou, a camisa é sua. Do leilão, eu digo, não quero. Nem sei onde foi parar essa camisa do São Paulo. Nem os 25 mil, né? Não paguei, não. Eu fui em 3 eventos pro Cafu, né? Cafu, ele é da FIFA, viaja o mundo todo. Aí ele não pode ir em lugar, eu vou.